E aí galera, mais uma vez eu estou aqui, vou mostrar hoje como, vamos dizer, que você aumentar o som do microfone aí, que eu aprendi e vou estar compartilhando aí com vocês no Windows 7, como aumentar o volume do seu microfone, ok? Bom, primeiramente, você vem aqui em painel de controle. Esse tá um pouco lento. Beleza. Aí você vem aqui em Wide Range Sons. Vem aqui. Nessa aba aqui, som, você vem aqui em gerenciar os dispositivos de áudio. Vem aqui em gravação, microfone. Microfone vem em propriedades, níveis. E que você aumenta, ó. Entendeu? Aqui vai estar aumentando o microfone seu. Vai estar aumentando aqui, ó. Aí aqui é de acordo com o seu microfone. Meu microfone é o mais baixo, aí o meu fica bom é aqui. Aí você marca aqui de acordo com o seu microfone, da marca, tipo do seu microfone. Se for muito baixo ou muito alto, você vai estar regulando ele aqui. Aqui você sempre deixa 100. Beleza? Aqui. Aí dá ok. E pronto. Galera, foi isso hoje. Espero que tenham gostado. Cliquem em gostei. Avaliem o vídeo. Favoritem para divulgar o vídeo pra mim. E se inscrevam no meu canal. Espero que tenham gostado. Valeu. Falou.